Do Governo do Estado através da Fundação Cultura do Pará. Aqui é Júnior Saldanha Project, música instrumental, autoral. E vamos lembrar sempre de usar máscara, álcool em gel, manter o distanciamento social. É isso aí. Essa música que a gente tocou chama-se Dash e a próxima é Brincando na Chuva. Thank you.
Uma afinadinha aqui rapidola. Isso aí, a próxima música chama-se Again, composta em 2016, última música que a gente lançou e participou do CCA Fest. Vamos lá. Próxima música chama-se Protótipo Dance. Vamos lá.
Vamos lá, essa, uma vez falando aqui sobre a realização do Governo do Estado através da Fundação Cultural do Pará, produzindo essas lives para vocês. Nós somos Júnior Saldanha Project, um projeto instrumental, música autoral, e vamos sempre estar lembrando aí de usar máscara, né, manter o distanciamento social, álcool em gel, isso é muito importante. Se puder, fica em casa. Vamos tocar agora mais uma canção, mais uma instrumental autoral, chama-se Compasso do Coração.
Bom, vamos lá, agora a gente vai mandar dois covers. A primeira é Higher Ground. Marcel Avelar no contrabaixo. Vamos lá.
Vamos tocar mais uma aqui. Mas antes vou apresentar aqui a banda para vocês. Aqui no contrabaixo, Marcel Avelar. Bateria, Wagner Nugoli. Na guitarra, Felipe Monteiro. E na outra guitarra, Júnior Saldanha. Esse é um projeto instrumental formado em 2012. A gente participou de alguns festivais. Temos algumas paradinhas, algumas formações, mas estamos de volta. Em breve terão músicas novas, né? Essas músicas que a gente está tocando já tem um tempinho. Para quem acompanha o nosso trabalho aí, sabe. Para quem não acompanha ainda, pode jogar lá no Instagram, YouTube, pesquisar lá, Júnior Saldanha Project. Algumas coisinhas interessantes por lá. E desculpando alguns probleminhas técnicos que a gente está tendo aqui, mas é assim mesmo, vamos lá, vão ter próximas apresentações, próximas lives, com certeza serão bem melhores. Vamos tocar a próxima, Hangaway Star, versão de Purple. Thank you.
Thank you.